Fala galera, tamo aí de volta no canal, sou só mais um gamer. Tamo com o Rodrigo aí e semana Dia dos Pais, vamos começar aí umas gameplays aí com meu filhão aqui, o Dani Boy. Fala pra galera aí, Dani. Oi galera, hoje a gente vai jogar Super Mario Bros. Do Wii U. New Super Mario Bros. Wii U. Nesse CD contém também o New Super Luigi do Wii U. Só que a gente não vai jogar isso, vai jogar o Super Mario Bros. Wii U. E a gente vai começar aí com vocês. Para quem tá chegando agora, deixa eu apertar meu controle aqui. A gente vai jogar nas bananinhas, tá? No controle do Wii Remote. Esse jogo é legal, cara, porque é meio nostálgico e dá para dois ao mesmo tempo. É nostálgico e não é ao mesmo tempo. É um jogo mais novo, né? Então a gente vai começar aqui a brincadeira. Quem tá chegando aí, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações, compartilhe, comenta e deixa aquele joinha frenético aí com a gente. Essa semana, como eu falei, vou fazer vários videozinhos aí em função do Dia dos Pais. Com meu filho, com a Cleuzinha, vou botar umas gameplays aí de criancinha, mais infantis, né? E vamos nessa, cara. Dia dos Pais é domingo que vem. Vocês que são da minha idade e gostam de videogame, joga com seus filhos, por que não? Divirta-se. Vamos lá. Nessa aí. Lembrando que vou ganhar presença aí no Dia dos Pais, coisas de games aí, talvez. E a gente vai postar isso no Instagram, lá no meu Instagram. Sou só mais um gamer. Tudo separado com assento agudo no sol, você vai mexer lá no Instagram e na Twitch também, cara. Me siga na Twitch nas livezinhas que eu faço, tô stand-by, mas vou voltar a fazer live na Twitch, pretendo, né? Mas primeiro live no YouTube, assim como vocês estão vendo no YouTube, as lives vão sair no YouTube também. Tô me organizando aí certinho. Quando for começar as lives, eu vou colocar lá no Instagram, no Stories e no feed de notícias lá para vocês saberem o dia certinho das lives. E vou tentar seguir os mesmos dias que eu fazia e o horário, tá? Então vamos nessa. Dois players. Aperta aí, Daniel. Ele vai escolher o Luigi. Luigi, claro. Mario e Luigi. Vamos nessa. E galera, Rumble também. Estou postando vídeo na Rumble. É uma plataformazinha de vídeos também, né? Só que ela é em inglês. Mas eu estou postando meus videozinhos lá. Quem quiser dar um joinha lá. Se inscrever na Rumble também, cara. Me agradar. Pô, vai ser de bom tamanho aí pra mim e agradeço muito você. Bem-vindo lá na Rumble também, tanto no YouTube quanto na Rumble, né? Nessa primeira fase. Então vamos aí fazer uma gameplay curta aí de Super Mario Bros. New Super Mario Bros. U. Peguei aqui, ele pegou. Opa! Lembrando que esse jogo, cara, é muito legal porque tem até quatro ao mesmo tempo, cara. Então às vezes são quatro, Então às vezes, em vez de você facilitar, o teu amigo acaba te atrapalhando também, né? A gente tem que balançar aqui, respeito subir. Está cantando esse cano, deu. Daniel vai comigo já já, vai ser puxado para o cano. Eu posso segurar ele para. Isso. Bora. Nossa, que eu fiquei. É legal que esse morceguinho aqui. É um morceguinho, né? Sei lá o que ele é aqui. Acho que é um morcego. Opa, tomei, perdi. Acho que não foi Ninguém dois. viu. Cara, isso. Olha. Tem moedas. Pegamos aí o checkpoint. Vamos escorregar. Pega aqui mais ponto. Thank you.
E eu perdi também. Opa, vai ver uns outros. Oi, quase que eu peguei o teu, hein? Vamos lá. Deu um óleo. Pô, nem peguei de metinha, cara. Porque... Tempo errado. Agora sim. Vamos lá, você vai subir ali comigo, pode deixar. Você puxar, quer ver? Nem foi. Você vai ter puxado. Eu que vou mesmo. Eu nem pra pegar nada, cara, porque o Daniel simplesmente... Cagou, desceu. Desceu sem nada, cara. Vai pegar lá em cima, cara, pra gente ganhar a vida. Então olha, fiquei, galera, fiquei. Um dia melhor. Próxima fase. Eu acho que meu pé aqui, não sei como. Vamos lá. Presta atenção. Não quero. Você vai com a florinha, eu vou com um. Com um cebo. Estilo voador. Estilo voador, é. Quase que eu perdi muito. Ah! Eu não queria, cara. Cadê, gente? Acho que vai ficar melhor até pra poder citar os caras. Os bichinhos, né? Os caras não, os bichos. Pega mais ali embaixo. Eu ia te ajudar. Acho que eu morri. Sim. Não, perto de start. Aí você. Oi. Vai. Tá vendo como é que os outros atrapalham sua jogatina? Pega lá. Vai. Pega. E pega. Aí vem mais embaixo. Eu já subo. Não vai dar pra eu subir, cara. Volta. Bora. Olha aí. Cadê o outro negócio? Estilo, cara. Fazer fita,
Isso. Olha só. Viu? Eu quero. Vem. Sorte que deu aquela paradinha marota. Fica aí, é melhor. Ah, você pegou! Ele tem, cara. Essa foi de longe. Cadê a última? Ai, eu não pequei, maldição! Aí! Abriu aqui, ó. Tem mais embaixo? Tem. Então, escorrega aí. A manteiga. Escorrega, pega na manteiga. Aí, vamos voltar. Meu Deus. Ok. Sendo bem forte. Vamos embora. Oh! Eu pulo! Não! Oh, estou! Olha só, cara! Meu Deus do céu! Ei! Hey! Ih! Chamaram a gente! O Yoshi! Ah, não! Muito obrigado, pô! O que a gente vai ganhar ali? Legal! Um cogumelo! Bom, a bomba vai ficar doidão! Bora! Abrimos ali, vamos ali na casinha do Yoshi, ou a casinha do Yoshi, casinha do Toad. Cara. Maldito, olha lá o que ele fez. Olha o que ele fez, cara. Ele botou a bandeira do. Porque ele sequestrou, na verdade, eu ia olhar pra lá, galera. Ele sequestrou, na verdade, o jogo do. Os jogos do. Do Mario, o Bowser geralmente sempre sequestra a princesa, sempre assim, né? Ele sequestrou a princesa e a gente vai ter que buscá-la. Eu sou monstro. Eu sei onde está. Eu também. Fala onde está, Angelina. Ah, bate numa, bate no outro. Para. Não, tá aqui o Bowser. Eu sei, vai. Aí, garoto, ganhamos. Estrelinha e mais um cogumelo. Tá, show de bola. Show de bola. A estrela é momentânea. A estrela é momentânea. Que isso? É só um pouquinho. O cogumelo você só perde se você tocar no inimigo, né? Vamos nesse primeiro castelo ainda, galera. Não chega pra gameplay. E galera, olha só. Quem tá gostando aí do Mario, Super Mario Bros. Wii U, eu e o Danny Boy jogando, quiser mais um vídeo nosso, deixa nos comentários aí, tá? Se inscreva no meu canal, ativa o sininho de notificações, deixa aquele joinha pra net, compartilha e comenta. Comenta! Olha! Eu queria. Ah, você podia me dar isso aí. Tinha uma moedinha ali, cara. Vamos descer. Você vai pegar um moedão aqui. Já peguei. Vamos subir. O que está acontecendo? É um botão que você deve estar apertando aqui. Tá bom, sacode. Cara, tá apertando de baixo aqui, ó. De baixo ele vira bolha. Vira na hora que ele apertar. Ah. Sabe o que eu tô vendo? Hã? Eu pulo alguma bolha. Você sacode? Eu pulo. Então não sacode mais o controle. Ah, mas eu pulo. Ah.
Esquisito, mas vamos lá. Você que tá virando propósito, né? Acho que eu não sei. Eu morri. Aí, viu? Que burro! Sim, melhor. Ah, é. Nem me ajuda. Nem me atrapalha também, né? Vamos lá, vamos embora. Caraca, caí aqui sem querer. Ai, peguei. Vai lá, vai lá. Vai rápido. Aqui, ele vai cair aqui, cara. Meu Deus do céu, cara. Que isso. Você faz de propósito, só pode, cara. Não, só pode. Olha, tem só. Ai, pera. Olha aí. Olha o que tem aqui. Que vida. Meu Deus, ele pega a vida, faz eu perder uma vida. Ele pega a vida, pega o cogumelo e me deixa na mão. Não peguei. Não fui eu. Fui eu, ó. Foi meu pai. É. Foi teu pai, né? Joga, joga o gelo nele, cara. Sim. Olha o meu Deus. Tá, ó. Meu Tony. É, quem vai pegar aquele cogumelo? Não! Tá dando mole, viu? Tá dando mole. Eu não, você ainda mole. Melhor você ficar na folha, você. É melhor, cara, é mais protegido. Não atrapalha ninguém, entendeu? Saiu. Puxa, não. Saiu. Agora é meu cogumelo. Opa. Fica na molha. Não! Meu! Ah, não! Ai, vamos lá. Eu sei, deixa eu matar. Ai, Deus. Deixa eu matar. Tá? Eu sei fazer isso. Vai, vai. Vai lá, é seu. Pô, o cara tá com gelo, hein? Vai, cara. Isso. Ó, não tá com gelo. Morre aí, morre. Vai. Aperta ele sozinho, vai. Muito bem. Sou bom. Aí, garoto. Aí, matei ele. É. Por favor, não peça outra continuação da minha vida com ele. Não, peça. Ele tá me atrapalhando. Não tô, não. Galera, videozinho curto aí, 18 minutos, nem tão curto assim, né? De Mario, Super Mario Bros. Wii U. É, pra Wii U, né? Óbvio, Nintendo Wii U. Galera que gostou da gameplay... Segura a bananinha. Não quero. Galera que gostou da gameplay, ative o sininho de notificações, deixe o like pra gente, se inscreva no meu canal, compartilhe, comenta. Porque aqui, se você é um gamer assim como eu, vem comigo, ele é gamer como eu, ele tá jogando sempre comigo aí. E galera, sempre em frente. Sou só mais um gamer. Com a ajuda do papai lá em cima, a gente vai na parte aqui embaixo. Sou só mais um gamer, se você é também, vem comigo. Valeu. Ó, essa semana... Lá, os videozinhos aí é com a família. Valeu, com os filhos. Valeu, fui.